Ah, estão aqui à frente. Estão ali dentro. Derrubei um. Derrubou dois? Ah, dele é caustic. Boa, boa. Vem, pega aqui, pega aqui, pega aqui. O drone, pô. Cadê o cara? Eles vão recuperar o maluco. Tá não, ele já caiu, ele já vazou. Deve tá recuperando lá. Boa, cara. This is where it ends.